helicopter, helicopter. Cause I've been living life right, like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive, or just breathing? Flashing red lights, driving. 可以看到大家理想的高飞弹道、也是攻顶弹，它也是进行攻顶的射击。它发射出来以后好像拐了个弯，直接往上走。哎，它要形成一个攻角，对，下面的攻角。哦，精准那种。这个刚才的坦克已经，坦克已经好了。Flecha vermelha, um tiro no coração do Javelin. Segundo os últimos informes, preparativos para as chamadas ofensivas de verão que esperam-se vão acontecer tanto da parte russa quanto da parte ucraniana, na continuidade da guerra que recentemente completou um ano, surgem boatos de que os chineses estariam fornecendo para os russos, em preparativos para estas ofensivas, mísseis anticarros guiados inteligentes do tipo Red Arrow. Considerado o equivalente chinês do Javelin de fabricação americana, o Red Arrow seria uma forma que os russos estariam encontrando de compensar a entrada em serviço durante a ofensiva de verão dos carros de combate Leopard, Challenger e outros modelos que neste momento começam a chegar à linha de frente na Ucrânia após intenso treinamento de suas tripulações em diversos outros países da Aliança Atlântica. O sistema de mísseis antitanque Red Arrow 12 foi apresentado pela primeira vez ao público no China International Aviation Aerospace Exhibition 2014, o Airshow China, realizado em Zhuhai, entre os dias 11 e 16 de novembro do ano de 2014. Portanto, é um sistema que já vai completar 9 anos de mercado. A unidade de lançamento do Red Arrow 12 parece ser bastante semelhante ao sistema de mísseis israelense Spike e o americano Javelin. O contêiner de lançamento de mísseis é montado em um tripé com sua unidade de controle de fogo. A mira de disparo é montada à esquerda do contêiner do míssil. E a unidade de lançamento de mísseis também pode ser montada, por exemplo, em um veículo de combate. O sistema de mísseis HJ-12 adota um buscador de imagens infravermelho para uso diurno e noturno. Também está disponível um modelo diurno capaz de usar um sistema de imagens de TV ou CCD. A versão TV tem um alcance máximo de 4 mil metros, enquanto a versão infravermelha tem um alcance de entre 2.000 a 2.500 metros. O HJ-12 usa tecnologia de tirar e esquecer, ou Fire and Forget, e não requer orientação adicional após o lançamento, como iluminação do alvo ou orientação por fio. Essa é uma importante propriedade para uma arma guiada, pois uma pessoa ou um veículo ou qualquer tipo de unidade que permaneça próxima ao alvo para guiar o míssil está vulnerável a ataques e é incapaz de realizar outras tarefas como, por exemplo, mudar de posição e se defender. Esse é exatamente um dos calcanhares de Aquiles do, por exemplo, brasileiro MSS 1.2AC. Sobre a repercussão internacional da entrega de um armamento sofisticado desse nível dos chineses para os russos, os tradicionais protestos norte-americanos e da OTAN foram seguidos de respostas da China com o seguinte raciocínio. Lembrar os senhores da OTAN que se a Ucrânia continua persistindo em combate nesta guerra é apenas e tão somente porque os países da OTAN e os Estados Unidos têm fornecido uma quantidade expressiva de armamento de alta tecnologia que mantém a Ucrânia ainda com capacidade combativa. Portanto, qualquer questionamento sobre os chineses fornecerem esses mísseis para os russos deve passar pelo mesmo crivo. Outro aspecto dessa história que não pode ser ignorado do ponto de vista do Exército de Libertação da China, o PLA, é que este míssil, o Red Arrow 12, está sendo entregue para arsenal para
equipar diversas brigadas e unidades de grandes comandos do chamado exército chinês, enquanto o mercado de exportação pode não ser prioritário. Valerá a pena, do ponto de vista de negócios, para a China fornecer armas inteligentes hard kill para armar a Rússia, tornando a vida das tripulações de Challenger, Leopard 2 e também Leopard 1 mais difíceis nesta guerra que já completa um ano? Senhoras e senhores, vamos aguardar os próximos capítulos do que acontece em plena Europa Central e o futuro dirá como será ou como não será. O fato é que os chineses possuem hoje, em serviço operacional, um míssil inteligente anticarro capaz de destruir os principais carros de combate ocidentais que começam a chegar na Ucrânia para serem empregados na ofensiva de verão. E aí muita gente pode estar se perguntando, mas espera aí, Caiafa, como funciona a ogiva desse tipo de míssil? Porque ele não é de grande velocidade. Em não sendo de grande velocidade, que característica ele possui que faz com que ele consiga penetrar a blindagem de um carro de combate poderoso como um Leopard, um Challenger, um Abrams, etc.? Vamos à explicação. Uma ótima maneira de explicar como funciona um míssil ATGM inteligente Fire and Forget é pegar como exemplo uma munição de energia química chamada munição HEAT. Quando você dispara um Nilau, ou quando você dispara um Javelin, ou quando você dispara um Red Arrow, a imagem que você tem do disparo é essa: a munição impacta contra a blindagem do veículo e uma carga cônica de metal dentro sofre o impacto de uma carga explosiva e essa grande pressão concentrada em um único ponto exclusivo ali da blindagem do veículo gera uma enorme pressão, liquefaz esse metal, ele passa de mais de 1000 graus centígrados, atravessa a blindagem do veículo, entra veículo adentro, como vocês estão vendo nas imagens aí, atravessando várias placas de metal espaçadas e, obviamente, mais de 1000 graus centígrados, jato de metal, pessoas de carne e osso, munição guardada dentro do veículo, o veículo vai ser destruído, essas pessoas vão ter uma morte horripilante, não é? E é menos um veículo de combate inimigo na lista. E assim funcionam as munições químicas, é exatamente por isso que elas não precisam de um motor de aceleração muito potente. E isso permite que armas sem recuo, portáveis por apenas um soldado, possam ser empregadas de forma eficaz até distâncias de 1 quilômetro aproximadamente, dependendo do tipo, ou até 4 quilômetros no caso do Javelin, que já tem um sistema de propulsão mais sofisticado. Mas o conceito é o mesmo. Você tem cargas ocas em tandem duplas dentro de um míssil com um sistema de guiamento infravermelho. Você dispara o míssil, depois de locar ele no alvo, o míssil sai para poder cumprir a sua missão, você esquece que ele existe, ele vai impactar no blindado e vai acontecer todo esse fenômeno, como vocês estão vendo na imagem, e vai destruir o veículo. Esse tipo de míssil é capaz, inclusive, de enfrentar blindagem do tipo Hera e outras defesas que os tanques possuem. Portanto, vai ficar uma coisa bem interessante de se acompanhar para quem não está na guerra, obviamente, o como vai ser a chegada dos Leopard 2, dos Challengers, dos Leopard 1, por que não, e de uma série de outros carros de combate no cenário, no teatro de operações da Ucrânia, nessa tão esperada ofensiva de verão. E assim teremos como estratégia do lado ucraniano a retomada de território usando esses novos carros de combate como principal meio, e os russos tentando contrabalançar alguma deficiência que eles possam ter nessa área com massivo fornecimento de mísseis Red Arrow 12, que são uma perfeita cópia, para usar uma palavra soft, do Javelin, fabricado pelos norte-americanos, né, e do Nilau, fabricado no Reino Unido. E assim, os russos esperam conseguir contrabalançar a chegada desses carros de combate modernos no teatro de operações da Ucrânia, recebendo massivas entregas desses mísseis Red Arrow 12, fabricados pela Norinco, a corporação estatal fabricante de armamentos da China. Aguardemos os próximos capítulos desta guerra, que infelizmente, recentemente, completou um ano,
e que muito provavelmente ainda vai demorar muito tempo para chegar em algum lugar.